Fazenda News, 2h30 da manhã. Pra que dormir? Pra que dormir? Vamos gravar vídeo aqui pra vocês, editar. Por isso que eu já coloquei as fotos aqui no programa, porque fica mais fácil pra eu editar depois, porque, né? Pra gente colocar no canal logo. Gente, o que foi isso? Acordo, assim, quando tem votação, quando tem roça, e a Raíssa é votada, a Raíssa tá lá. E ela ainda não pode fazer a prova do fazendeiro, nós já sabemos que a gente já pode vigiar já que vai dar alguma coisa, né? Porque assim, gente, o problema não é ser votado. O negócio é porque dá para ver que eles armam, que eles combinam voto e eles chegam na cara dura e falam assim: não, a gente não combinou não, tudo é sua cabeça, você tá doida. Então, cara, foi assim, se você viu a roça, você viu o que aconteceu. E aí a Raíssa não fala ao vivo porque ela se conhece, porque ela tem o borderline, eu já expliquei. Vou deixar por aqui em algum lugar, né, a nossa playlist da Fazenda. Eu falo da eliminação e Fazenda News quando tem umas treta braba assim. Então se inscreva no canal. Fala que eu falo de filmes, séries, desenhos, muita coisa legal, Netflix. Então assim, se inscreva no canal que tem muita coisa legal. Deixa eu só explicar que tudo isso que eu vou falar para vocês aconteceu em 5 minutos. 5 minutos aconteceu. Tudo, tudo, tá? A Jojo queria bater alguma coisa, queria bater alguma coisa. Ela falou assim: dá licença. Ela pegou as gavetas da cozinha, abriu, fechou. Pegou aquela garrafinha de água que eles têm, aquela garrafinha vermelha, pegou e começou a bater na garrafa. Começou pá, aí o pessoal assim: Jojo, você vai machucar sua mão. Ela falou assim: eu estou ferindo a integridade física de alguém aqui? Não. Aí então dá licença. Pá, pá, pá. Começou assim, já começou assim. Falei: meu Deus do céu. Isso depois da fazenda, porque a Jojo também não aguenta mais falsidade, que não sei o quê, que combina voto, e fala na nossa cara que não combina. Pra vocês terem uma ideia, gente, o Biel, ele chegou e falou assim: se eu não votar na Jojo, eu não vou ser coerente. Mas como você foi coerente na sua vida, moleque? Pelo amor de Deus. Porque ele foi lá e voltou na Raíssa porque tava combinado, gente. Tá tudo combinado. Tudo. Todinho combinado, tá? E aí a Jojo chegou e falou assim: agora o pau vai torar. Que não sei o quê. Que agora o pau vai torar. E ela começou a respirar e forte. Calma, Jojo. Calma, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Aí a Raíssa, ela não jogou água dessa vez. Ela pegou o creme Nivea, né, que a Record deixa ali, que é o patrocinador da Record, e começou a jogar no menino tudo. Começou, ela jogou no Cartolouco. Gente, olha, olha isso. Olha a situação do Cartolouco, meu Deus. E aí ela foi lá no Biel e no Juliano: seus falsos do caralho, que não sei o quê, e blá, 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 e falso do caralho. Tá vendo o Juliano com a mão assim, né? E falso, não sei o que, jogou, desculpa, e jogou dos meninos, que não sei o que. Gente, e tudo acontecendo um atrás do outro, gente. É menos de 5 minutos tudo isso aconteceu, tá? Meu Deus do céu, e ela não sei o que, eu não aguento essa falsidade do caralho, que não sei o que, não aguento mais. E aí a Narizinho chegou e falou assim: o que que uma fazendeira tem que fazer? A fazendeira, ela tem que colocar ordem na casa, senão o Mion reclama de mim. Se vocês viram a roça, vocês viram que o Mion, ele deu uma jantada, né, top na Narizinho, né? Ele, né, aqueles memes assim, né? Porque ele falou assim que um fazendeiro, um líder, ele tem que preservar, né, o grupo. Toda sociedade tem regras, toda sociedade tem um líder que tem que honrar o grupo ali. Ele não falou com essas palavras, mas foi mais ou menos assim. E nós não tivemos, né? Eu espero que o próximo fazendeiro faça isso. Por quê? Porque quando a Narizinho ganhou o negócio do fazendeiro, ela falou assim: punição tá livre, e bebida tá livre, e não sei o que tá livre e tal. E o Mion não gostou nada disso. Teve muita gente que achou desnecessário. O Mion, ele é um apresentador, ele não é um jogador ali da fazenda, ele não tem que dar a opinião dele. Por quê? Porque logo que ele falou isso, a Narizinho pegou, colocou o Rodrigo, né, votou no Rodrigo. E aí o Rodrigo usou essa desculpa: ah, é porque o próprio Mion falou que não sei o que, não sei o que. Então o Mion, ele acaba influenciando o jogo, ele não
pode fazer isso. Concordo que ele foi desnecessário, mas foi engraçado ver, gente. Eu vou confessar pra vocês, foi engraçado. E a Narizinho falou isso. Uai, o que que eu tenho que fazer? Porque um fazendeiro, tem que, porque senão o Mion vai lá e me dá esporro de novo, né? E aí, gente, a Jojo começou, né? E 6, e 7, e 8, e olha a Raíssa lá atrás. E não sei o que, conta até 10, conta até 10, Jojo, conta até 10. E as meninas tudo ali, e a Raíssa, pelo amor de Deus. E aí daqui a pouco chega o Juliano. Gente, não tô brincando, é 5 minutos que aconteceu isso. Aí chegou o Juliano, porque a Raíssa jogou, né? A Raíssa jogou creme no Biel e no Juliano. Aí chegou o Juliano, ele falou assim: você me respeite, que não sei o que, que não sei o que. Aí o que aconteceu? A Mirella pegou um pedaço de pau, eu não sei o que é aquilo que a Mirella pegou. O que pode ser aquilo que a Mirella pegou? Não é possível ter um pedaço de pau no meio do quarto, né? Olha o Cartolouco lá atrás, gente. O Cartolouco não conseguiu se limpar ainda. Aí ela pegou um negócio pra tacar no Juliano, quando ela ia tacar, o Play Plus fez isso aqui. Mudou a câmera pra casa. O pessoal no Twitter tá pé da vida com Play Plus. Porque, puta que pariu, o Marcos Mion, você fala pra gente pagar Play Plus e não mostra. Ele não mostra, porque ele talvez ficou com medo até dela atacar o negócio na cabeça do cara. O cara desmaiar, sei lá. A gente não sabe o que aconteceu, tá? A gente não tem essa cena, não sabe o que aconteceu. Aí depois disso tudo, a gente não sabe, né? Não sabe como é que terminou isso. Eu sei que o Juliano voltou pra sala com os meninos, com o Biel ali. E aí, ele chegou e começou a falar assim: é, eu tô aqui e vem uma qualquer jogar coisa na minha cara. Uma pessoa que eu nem sei quem é. Uma qualquer jogar coisa na minha cara. Aí ele começou a conversar com a câmera, começou a falar com os filhos dele. Ele falou assim: filhos, não ouçam essa mulher, não sigam aquela pessoa que não vale nada. Não sigam, vocês sabem que eu respeito mulher aqui, eu não vou bater em mulher aqui. E pode ficar tranquilo, mas o pai de vocês também não é otário. Não sigam aquela pessoa que não vale nada. No... Gente, foi assim... Tem os vídeos aí, porque eu não posso passar vídeo aqui, né? Mas você encontra os vídeos tanto no Twitter quanto no YouTube, você encontra. E, cara, meu Deus do céu, é a Raíssa. Quando a Raíssa foi votar, eu disse, né, gente, eu vou dormir não, vou esperar alguma coisa aqui fazendo a news. E realmente, né, porque ela evoluiu. Ela da água passou pro creme. Depois vai ser o quê? Espero que mais nada, né, gente? Pelo amor de Deus. Eu acho, assim, que não tem que tacar nada em ninguém, não. Mas... Eu não sei, cara. É falsidade. Eles Esses caras, acho que eles esquecem que tem câmeras 24 horas na cara deles, né? Porque eles juntam de pé junto ao vivo que eles. Que assim. Que não combina voto. Não, a gente não combina voto. Só que aí depois corta a cena e mostra eles combinando voto. Cara, fala. Seja homem. Fala assim: eu combinei voto mesmo pra salvar meu amigo. Isso aqui é um jogo. Eu combinei voto. Eu, particularmente, eu acho feio. Eu concordo com a Jojo. Eu acho feio combinar voto. Eu acho que você tem que ter o seu voto ali. Agora, se o cara resolveu lá e combinar voto, que pelo menos seja homem, né? Honre as calças, né? Igual acho que foi a Raíssa que falou isso lá no jogo. E admita. É, eu quis salvar, eu quis me salvar. Quis salvar o meu amigo aqui. Eu combinei voto mesmo, não vou com a sua cara, a gente combina voto pra gente tirar. Gente, qual é a dificuldade de você admitir que você joga? Você tá no jogo. Você tá no jogo que vale 1,5 milhão. Por que você não admite que você joga? Isso que me mata. E é isso aí, gente. O que vocês acham? Vocês viram isso, né? Igual eu falei, tem essas imagens. Faz sim, você acha. Tanto no Twitter quanto no YouTube. E eu quero a opinião de vocês aqui. Quero saber o que vocês acham, o que você acha. Você acha, assim, feio combinar voto ou você não acha? Tem gente que não acha, a Tati da Web TV não acha feio. Eu acho feio, eu acho que você, não sei, talvez no final, quando você tem certeza do voto de cada um, eu não sei. Eu também concordo com o que a Tati falou. Eu lá dentro faria o quê? Eu combinaria voto? Não sei, eu não tô lá dentro. Mas mais feio do que combinar voto, porque combinar voto você até entende que é um jogo, mas mais feio do que combinar voto é você combinar e chegar ao vivo e falar assim: não, combinamos não, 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 você não se tirou isso,
não sei de onde você tirou isso da cabeça. Quando você sair daqui, você vai ver as câmeras. Eles falam assim ainda, cara. Quando você sair daqui, você vai ver. Você vai ver que a gente não combinou, não, que é tudo da sua cabeça. Quer dizer, quer chamar a menina de louca, ainda por cima. Quer colocar na cara, na cabeça da menina que ela é louca, sendo que são eles que combinaram o voto, né? Admite, cara. Só admite. Eu não sei, eu não tô na cabeça da Raíssa, mas eu acho, a minha opinião, eu acho que a raiva dela, mais do que ser votada, porque ninguém. Claro que você tá num jogo, né? Mas você não quer ir pra roça, ninguém quer ir pra roça. Mas acho que mais do que ir pra roça é ver que é falsidade, é ver que é combinado. Aí o cara chega na sua cara e fala assim: não. Eu não sei se ele chegasse e falar, e se ele chegasse pra ela e falasse: ó, a gente combinou o voto. Será que ela faria esse escarcéu todo? Não sei. Porque ela tem borderline, né, e tal, eu não sei. Mas eu acho que não seria tanto. Eu acho que a raiva dela maior é a falsidade, porque ela chamou ele de falso, né? Não sei, gente. Falem aí pra mim o que vocês acharam, vocês viram. Tosse tá pegando fogo. E Play Plus. Pelo amor de Deus, Play Plus. Né? Mostra aí pra galera. Ai, gente, vamos ver a cena dos próximos capítulos aí. É isso aí, mais um vídeo do canal Vamos Falar. Se inscreva no canal, comente alguma coisa pra engajar o vídeo. Se você gostou, dê um like, isso ajuda demais, vocês não fazem ideia. Compartilhe nas suas redes sociais e até o próximo vídeo. Beijo, valeu, tchau!